Ganhando 2 cada um, quem não gosta de jogar. Não, Diego. Nem tudo na vida é dinheiro, sabe? Às vezes a gente só quer se divertir um pouquinho, meu amor. Nem tudo na vida é dinheiro, sabe? Você tira sua cabeça desse dinheiro um pouco e dá valor pra outras coisas, meu amor. Eu já tô... O meu humor hoje tá desse jeito, tá, gente? Vocês vão...